Vamos à ministra. Hoje não é preciso, mas é para dizer que isto desvaloriza, de facto, a desconsideração permanente. Mas a desconsideração não começa muitas vezes, pergunto-lhe assim, Albino Almeida, que aqui representa a Confederação Nacional das Associações de Pais, não começa em casa, quando os próprios pais até são capazes de chegar à escola e baterem no professor? Pois. Isto era uma coisa impensável. Olha, a minha mãe era ao contrário, dizia, bate-lhe, que só lhe faz bem. Porque é que é estúpida da professora? Que é que confia, meu, qual é a cena? Vamos matar? Ah, isso é fixe, fizeram um ano passado. Engol! Sobra uma moção que os estudantes aprovaram a pedir o fim do polémico Estatuto do Aluno, a exigir preços mais acessíveis dos manuais escolares e melhores condições nas salas de aula. O protesto de Viseu foi, aliás, o único a nível nacional que teve grande expressão. Em cidades como o Porto, foram apenas algumas dezenas os alunos que saíram à rua. Qual é o significado de educação? Algo provoca a desmotivação e, seguindo o raciocínio lógico, o school é uma espécie de jardim zoológico sobre a forma de psique ecológico. Putos em aulas parecem animais em jaulas, trocam-se antiguidades por uma cara nova, mas são sempre os mesmos velhos problemas que põem o aluno à prova. Salas com paredes e mesas escritas não são mais do que degradações descritas. Dificuldades estão em todas as disciplinas, não é só na matemática e físico-química. Não conta para a média, por isso todos cagam na educação física. A situação é crítica, não estimula a força psíquica e o governo não muda de política. Assentam-se faltas no livre ponto, enquanto lá fora algures fuma mais um pombo. A psicologia e a filosofia dão caminhos os quais ninguém atravessa. As línguas portuguesas são dadas à pressa, a história não desinteressa. Estuda-se a língua portuguesa, mas no intervalo é o calão quem mais expressa. E o fogo cerrado entre setores e alunos ninguém cessa. A maioria de reprovados na pauta, só daqui a meia dúzia de anos vai ver o quanto a escola lhe faz falta. Filhos protegidos pelos cotas são postos em colégios, onde estão notas em troca de outras notas. Cunhas para o sucesso escolar são a base, mas o mais vergonhoso é ver-se míticos tirarem aos mais desfavorecidos o direito de usufruir do SAS. Seriam mais de 1.500 alunos e pouco mais de uma dezena de polícias. A confusão surgiu depois dos estudantes decidirem fechar a escola a cadeado. As associações que convocaram o protesto negam a responsabilidade da decisão. Dizem que tudo o que aconteceu foi resultado de atos isolados. Garantem, no entanto, que nos momentos de maior tensão, a polícia terá usado gás para dispersar os estudantes. Escola é aquele sítio de fácil acesso, onde quem comete erros é bom que não espere pelo retrocesso, pois os dados já estão todos no processo. Docentes querem qualidade ao máximo, é o lema expresso, mas é tanta a quantidade de aprendizes que sai e não pensa no seu regresso. O pouco prático, o muito teórico, eis o vírus crónico, enfraquece reprovados enquanto explicações procuram um tónico. Uma pessoa com a escolaridade incompleta é como um atleta, atormentado porque nunca mais vê a meta. Fiz mais de 12 anos obrigatórios como aluno, ouvi mil vezes falar na revolução dos escravos e duas sobre a revolução que acabou com os escravos. O estudo dignifico, mas com a escola não me identifico. Pensativo fico, reflito, enquanto o sistema recorrente tem cuidado de lembrar todas as aulas que sou diferente. A merda arrasta-se de forma precária, vem desde os tempos da primária. E olhando para uma saída universitária, nem todo o curso no futuro é um bom percurso. Gastas imenso dinheiro, 4 anos depois tens desemprego por tempo interminado, mas canudo na mão a tempo inteiro. Independentes estudam no estrangeiro, enquanto algumas universitárias vendem as vaginas para pagarem propinas. Porque o Estado dá a bolsa, mas no fundo não reembolsa. Quer formar uma cultura de elite, mas não é culto o suficiente para ver que o seu ensino é frágil tipo esfera ouvido. Ele sabe das letras do alfabeto, mas é como um analfabeto, está longe quando pensa que está perto. Enquanto isso, alunos pensam que era um enunciado tal teste, mas ele está em certas amizades, são piores que a peste. Dedica este som a todo o que foi ou ainda é aluno, que teve ou ainda está no sistema diurno ou noturno. Faz por ti quando chegar o teu turno, mas não desperdice o momento oportuno. Mas lembra-te que o sistema escolar é uma manipulação cultural que não desenvolve o potencial, apenas traz ao ritual mais uma restrição social. Não me interpretes mal, eu quero que estudes, mas não te esqueças que é essencial seres o teu próprio agente cultural. Querem prepará-los para um mundo laboral cada vez mais competitivo. Alguns têm um que em cima do compreensivo, compreendem, não decoram, mas são fedidos pelo conselho executivo. Porque este foi seletivo e apenas transitou aqueles que decoram matéria do ano letivo. O sistema escolar bate na mesma tecla à procura de inteligência. Aspirantes a alunos sentarem matriculados já estão previamente chumbados pelo ministro da Educação e sua negligência em procurar uma solução com urgência.